Enquanto espera, João Santos passa os olhos pela notícia do Correio da Manhã. Fala de uma milícia de professores que patrulha a escola Rui Belo, em Montabrão, a escola onde tem a filha. Eu penso que é a única solução que eles encontraram provisoriamente para tentar, pelo menos, que o problema não se alastre mais, já que as autoridades pouco ou nada têm feito. A filha de João já foi assaltada dentro da escola, porque as histórias de roubo e violência não são novidade. É um ambiente um bocado agressivo, porque ela já deixou perder dois telemóveis, diz que desapareceram, mas eu não acredito nisso. Às vezes aparece com feridas, é agredida. É mal, pronto, tipo, porque há muitos roubos e essas coisas, principalmente com os meninos do quinto ano. Para evitar roubos e mais distúrbios, a escola decidiu proibir o uso de telemóveis e de MP3 dentro do recinto escolar. Mas nem todos os alunos respeitam ou percebem a mensagem. Podemos, só não podemos estar dentro da sala de aula. Mas há pessoas também que dizem, desta semana me disseram a nós, que não podemos usar telemóveis nem nas aulas, nem fora das aulas. E usam? Usamos. Não nas aulas, mas fora das aulas. Bruna acaba por servir de exemplo num controlo que oficialmente ninguém confirma existir. O Conselho Executivo da Escola diz não ter autorização para falar da alegada milícia de professores. E entre os alunos, as opiniões dividem-se. Os contínuos, sim, andam sempre aí a controlar. Professores não? Ainda não vi nenhum professor. Há pessoas que vigiam, há alunos que vão lá para cima fumar e drogar-se e as pessoas ficam lá a controlar. De acordo com o Correio da Manhã, só este ano foram aplicadas 82 suspensões. José Linel é reincidente. Estive envolvido nos laços aí e me meteram suspenso. Já estou aqui há 4 anos. Quantas vezes é que já foi suspenso? Para aí 5 ou 6. A escola com 1000 alunos está inserida num meio socialmente problemático. Os casos de violência justificaram a criação de um gabinete de intervenção disciplinar e o envolvimento de várias entidades, incluindo a Comissão de Proteção de Menores e a PSP.